ai, ainda outra vez. Dá gás nisso. Tem variagens à marcha. Tem variagens à marcha no que dá. Isto puxa mais, meu. Dá aí. A partir das 4000 é aquele. Aquele vai bacana. Já queres que eu dê pau e agora começámos o vídeo, já queres que eu dê pau, deixa eu lá apresentar primeiro o que é que a gente vai andar hoje. Vocês já estão a ver que o homem já me está a dar pau e ainda agora comecei o vídeo. Ora, hoje vamos andar no Micra, velho, rusty, pouco cuidado, mas não é o que vocês estão a pensar, é turbo, tem cavalos e tem muito gás, como a gente diz. Ora, fiquem por aí. Vou-vos dar um cheirinho de uma terceira, é, acho que é para as 4? É. 4000. Sim senhora! Vá, a gente já vai dizer o que é que o microso, o que é que o microso tem, que não é só falta de tinta. A falta de tinta foi, o dinheiro da tinta foi para debaixo do capô. É, para o aço. É para o aço. Até já, malta! Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos aqui com o amigo Baguete. A Baguete, apresenta-te aí à malta. Bem. És o Baguete Garage. É, Baguete, Baguete Garage. O homem dos micras é aqui com ele. Ora, então hoje andamos aqui no micra. Que micra é? De que ano? Motorização é um original? Micra 1300 SR, versão SR. Ah, este é o 1300. É o 1300 de 97. Portanto, eu comprei o carro batido, entretanto comecei a fazer um pequeno projeto turbo que era para ver se estava tudo ok para aplicar no outro carro e olha, foi ficando, foi-se metendo mais aço foi e ficando este... Então, olha, começamos por estética. Estética é bola. Zero. Nem o alerão de origem já tem. Ou seja, não só não tem nada, como ainda tiraste. É. Estética zero, é. Só que a única coisa que tem diferente a nível de estética visual é a jante, é diferente. São umas RH Classic, que são... Sim. Relativamente raras, saíram as lojinhas da RH e tive a oportunidade de comprá-las e estão aí no carro, ficam brutais. Elas são o quê? 15? 15. São 15? Elas de origem é aqui, é 13? É 13. 13. Vai, dá-lhe aí. Puxa bem. De nível de segurança. O que é que tens? O que é que tens de nível de suspensão? Rollovers na SPAX. Supostamente para andar no mapa, isto não é para andar na estrada. Rollovers para andar no mapa. Barras mais grossas, terminais. Mas que? Barra à frente, barra atrás? Barra à frente, barra atrás mais grossas, sim. Casquilhos poliuretano em todo lado também. O carro está mesmo reginho. Está todo trancado. Está tão rijo que treme tudo aqui dentro. Treme. Ai, dá-me volta, é espetacular. Mais, nível de travagem, o que é que ele tem? Travagem, tem os travões do Nissan Sunny GT-R, é o 2000 Turbo com... Cabe aqui? Cabe. Fogo, brutal, meu. E vou com
colocar, vou fazer a conversão disco atrás também, vou colocar o 280 à frente. Ele só tem disco à frente e tambor atrás. Já puseste os do GTR, mas mesmo assim achas que não chega. Ser 280 à frente e vai a conversão disco atrás também. Malta, vocês já vão perceber o porquê que não chega. Posso-lhe puxar? Vai, dá-lhe aí, gajo. Uma primeira. É o micro. É que isto é tão leve que eu sinto a carroçaria toda aí para a frente, meu. Isto muito fixe. Isto puxa mesmo tudo ao mesmo tempo, meu. E como o carro está todo trancado, tem um kit que é o anti-lift kit e caster kit. O caster kit permite que ganhes camber enquanto curvas, estás a ver? Mas tem o anti-lift kit que é para evitar aqueles saltos que às vezes os outros também dão. Não, meu, está muito fixe. Isto é um kart. Não, isto é mesmo um kart. Tu consegues agarrá-lo muito, muito facilmente. É, faz o que queres do carro. Muito fixe. Isto é brutal, não é? Pô, eu quando tu me disseste que íamos filmar um micro, eu tinha a ideia que... Ia bazar. Sim, a curvar ia ter aquela tendência de inclinar. Não, sentes mesmo aí de lado da força. Ele vai, arrasta direitinho. Yeah. E ouve, controlas o carro mesmo tipo kart. Isto é, malta, isto brutal. Isto é muito fixe. Brutal mesmo. O que é que ele tem de mecânica? Mecânica tem um motor stock. Ele não tem nada de internos, só tem uma junta da cabeça metálica, um pouquinho mais alta para tirar um pouco de compressão. E aguenta-se. Está aí. A última vez que eu fui ao banco, pá, tinha uma torneirinha para dar mais pressão, não estava a funcionar grande merda, pá, estava a fazer à volta de 0,8 bares de pressão e fez 172 cavalos. 172 cavalos. Agora está a fazer 0,9, já em altas, deve ter aí à volta de 180 cavalos. Pois, 180, 690 cavalos. Já. Está a andar meio bem, meu. Brutal. Então tens o quê? Qual é o turbo que tens para a moto se saber? O turbo é um IHI RHB5 VS109, veio de um Ford Fiesta 1800 Posse Turbo, a diesel, e basicamente é igual ao do Uno Turbo, estás a ver? Só que é maior. Sim. Está a fazer o GR9. Tu vais ir a falar, eu vou só curtir, meu. Estou mesmo a curtir, meu. Vê lá, se você tiver a usar uma coisa que não queiras, eu não faço diferente. Deves fazer é pior. Deves fazer é pior, meu. Muito fixe, meu. A linha de escape é. Vocês vão me matar. É a linha de escape de 45. Isto é muito fininho. 45, é muito fininha. Eu vou alterar isso tudo também. Vou fazer os coletores novos, porque os de origem cortei, né? Mandei cortar e soldar e tudo mais. Foi praticamente a única peça que eu não fiz deste setup. Mas são os coletores de origem. Agora aqui temos aqui um troçozinho de serra. Tu deves tratar de curtir isto na serra, não? Vou começar para Sintra e essas cenas. Que louco, meu! Que louco, pá! Tu, depois está lá, está. Dele estar tão rijo. Tu consegues. É totalmente previsível. Estás a ver? Não sentes, pá, sentes que ele vai rabiar aqui. Sim, mas consegues controlar muito bem. Mas, pá, e depois as dimensões do carro também ajudam. Isto é tão pequenino, pá, é mesmo prático. Fica super intuitivo. Muito louco mesmo. Pá, há vezes que eu vou andar com o carro, serra ou track days ou coisa assim, sai do carro tipo a tremer, não? Parece que isto cansa uma pessoa, estás a ver? Não sei se estás assim, parece que tens de andar a lutar com o carro, mas... Eu não me cansava a andar disto assim. Está assim de segunda. Os trabalhos estão fixos, não é por isso? Não, não. Eles precisam de aquecer bem, estás a ver? Tem yellow stuff. Então, é o que eu digo. Às vezes carros mais fracos são os que mais curto mais. Olha por isso. Faz lá isso com o GT. Ou com o G40, porque andas na primeira curva. Não, é com 10 pisa. Ele sai bem, meu. Sente o gajo mesmo a agarrar-se todo. Sim, vai plantado na estrada, não vai. Como é que eu tenho de explicar? Não vais com aquele medo, exatamente como estavas a dizer, típico de um G40 original, que ele ora puxa para ali, ora puxa para ali, estás a ver? Este não, puxa certinho, estás a ver? Vês que ele vai certinho, meu. Vai muito fixe. Corta aí, não? Está fixe.
uma segunda. Que violência com o Micra! Isto é um Micra! Isto é um Micra! Não é um Micra qualquer. Não é um Micra qualquer. Estamos continuando. Dump Valve, o que é que ele tem? Dump Valve tem uma Dump Valve da Collins, dois stages. O primeiro faz tipo o flutter do turbo. Quando se está a puxar mesmo por ele, ele dá aquela fora. Descarga grande que a gente costuma ouvir o psh. Baixo faz aqui o. É, exatamente. Fixe. Cabos de velas também já vi que tem ali outros. Da Kernelson, eu acho que mais ninguém conhece aquela marca, eu apanhei aquilo na net. Olha, um amigo meu compraram, era K1 Kernelson, uma cena qualquer, é pá, 10 mm, pá, muito fixe, não há nada apontado aquilo. Visualmente são bonitos, são azuis também. Sim, fica de resto, mecânica, tens mais mecânica, nada. Zero. Zero. O motor é todo interior, stock. Igualmente básico, só. Um volante só, é. Para ajudar aqui a condução. Uma manete de danismo e uma baqui. É, short shift também. Tem, pois, ela também está aqui de curtinho assim. E chega. Como é que uma cena tão simples, entre aspas, e um carro, digamos, não muito visto e mais para o básico, é um Micra, não é nenhum Tourbillon, nem nenhum G40, ou um .GT, ou um Cup, que é o badalado. Tipo carro, né? Do aço. O típico carro do aço. Como é que um carro assim, pegas num Micra 1300, petas-lhe aqui um caracol e isto fica um demónio. Outro pormenor de mecânica, a nível do motor, tem injetores maiores, não é? E sensor de massa de ar também maior, veio tudo do S14, do Nissan 200. Veio tudo do S14, a centralina é de origem com uma placa nisto, é tipo como os Hondas metem lá a placazinha. Metes a placa e programas a própria. Basicamente é só isso. Bomba de gasolina, é o Álvaro. É uma Álvaro, sim. É da para fazer aquele basqueiral todo. Sim, assim que estás a achar. Tem o wideband também para controlar as misturas, mistura. Também é essencial. Sim. Uma nova repressão de turbo. Um carro assim convém ter. É, a mínima certinha. Coisa se falhar, um gajo larga pé. Pois é, o básico: pressão de turbo, wideband, baquê, volante, short shift. Suspensão. Não, estou a falar a nível de interior. Não precisa de mais nada. Isto não é. Malta, isto não é o carro para ir às compras, porque a gente quer ar-condicionado, direção assistida ABS e super mala para os putos levarem os brinquedos. Não. Isto é o Micra do baguete para dar pau. Ia, que violência. O gajo a cortar é brutal. Que violência que é este Micra, mano. Brutal, mano. Imagina isto com gente de origem ou coisa assim, gente 13 ou 14, esquece. É a patinagem artística. É a patinagem artística. Estavas-me a dizer que já tens feito track days com ele. Sim, sim, mas com cartódromos e essas coisas eu ainda não quis arriscar uma coisa mesmo, como deve ser, porque não tenho radiador de óleo nem nada, pá, ainda estou para montar isso, falta de tempo, mas vou montar um radiador de óleo, sim, bem grande. Ele está mesmo à vontade. Ele está mesmo à vontade. Pressão de óleo, temperatura de óleo, essas coisas, falta aí terminar. Este carro nem rádio tem. Todo o som que está dentro deste carro, e aliás, vocês devem estar a reparar, a vibração deve estar um bocado mais forte neste vídeo. O som que está dentro deste carro é de vibração, admissão, dump valve, escape. Não há música. A música é esta, aliás. Esta é a melhor música. O que provoca essa vibração toda, ou essa música, é apoio traseiro do motor de um Starlet GT Turbo. É mesmo risco. É mesmo bada risco. O da frente é sólido Teflon. Pois, para não deixar o motor mexer nada. Não, não treme o motor, treme o carro. Treme o carro. Alguma coisa tem que. Os apoios laterais, casquilhos da suspensão de um polo, adaptados para o casquilho do Micra, né? Na parte do ferro do Micra, adaptado lá, tipo, esquece, não, o motor não vai lá nenhum também. Aqui não sei. Eu digo, carros simples, meu, um gajo curte muito mais do que se fosse um ganho da canhão, um gajo já está à espera que ele seja bom. Um gajo normalmente apanha carros assim, supostamente, que andam mais ou superiores ou mais caros, e o pessoal começa depois de levar assim um arrepio, começa a se olhar com ar de desprezo, mas pronto. Que é isto, o Micra aqui com recorte do para-choques e nem tem, mas que de Micra é este? Então diz-me uma coisa, e esta preparação, és tudo que fazes? Sim, eu fiz homemade. Tudo.
tudo ao meio. Malta, este gajo também tem um canal no YouTube. Onde é, qual é que é o teu canal? É Baguettes Garage. É Baguettes Garage! Depois manda aí o link e depois... Sim, eu ponho lá na descrição. Quando vocês podem assistir ao quê? Tudo o que tu fazes aqui, por não é uma relata de carros, pá, eu não tenho feito nada em outros carros, só nos meus, mas é trocar travões, suspensões... How-tos! É, how-tos! Basicamente ensina vocês a não pagar... A não pagarem aos mecânicos, tu és o gajo mais mau que pode ser para os mecânicos. Sou o pior pesadelo deles. És o pior pesadelo, ensinas a malta a fazer para eles não gastarem dinheiro. Ia meter aço. Muito bem. Bem, malta, espero que tenham curtido aqui do Micra. Na descrição vai estar a rede social aqui do Baguette Garage, para vos ensinar a trocar discos e pastilhas, que eu também sou desses que mando fazer tudo. São preguiçosos os diabos. Aliás, eu não sei fazer é nada. Eu acho que quando me estrago. Sabes qual é que foi a razão? Porque é que eu comecei a fazer as coisas nos meus próprios carros? Não querias pagar? É, fui completamente violado em oficinas. Numa oficina. Não, a oficina não tem culpa, mas é o que elas fazem, as oficinas. Fui completamente violado por causa de um distribuidor que tinha avariado. Pai, senti-me violado. Então, decidi a partir desse momento, é pá, não, vou eu fazer tudo, vou aprender como é que se faz. Não pago mais nada, compro as ferramentas, se calhar gasto um bocadinho mais do que fosse à oficina, mas para a próxima estão lá as ferramentas outra vez. Não nada, está pago. É pá, e vai assim, e olha, está aqui o projeto. Está aqui o projeto. Como eu estava a dizer, na descrição vai estar as redes sociais do homem, as minhas, as nossas, as vossas, vão estar todas. Subscrevam, partilhem, subscrevam também aqui o canal do rapaz, se quiserem aprender a fazer coisas. Pá, continuem a assistir, um abraço, gás, vamos dar um gás de segunda 5000, tchau malta, fiquem bem. Já é da praxe ficar até ao fim para ver como é que arrancam os carros. Podemos? Dá-lhe aí. Dá-lhe gás. Olha, este, dos piores que cá vem, este ainda é pior. Passou o vídeo todo a dizer para dar gás. Esfrega nisso. Esfrega nisso. 4000, 5000. É o ponto certo? É. Vamos ver como é que arranca aqui o Micra. Ao carro, não faço o arranque melhor possível. Tu fazes isto muito melhor porque conheces o carro. Mas isto sobe de uma maneira. Já está bem, já o arranque grado. Já. Agora é que eles estão mesmo. Agora é que eles estão bons.